E em tempos de pandemia é importante fazer a limpeza correta dos alimentos e dos recipientes. Mas você sabe como fazer esta higienização? Nós vamos conferir com a repórter Luciana Gavilha como ter segurança alimentar durante este período crítico. Que o supermercado está bem diferente, todo mundo já percebeu. Na porta de entrada, continua tendo um segurança. Mas não é para evitar roubos e furtos, mas sim para matar o coronavírus. Então aqui, ninguém entra sem passar álcool gel nas mãos e também sem o uso da máscara. E na hora de passar a compra pelo caixa, mais novidades. Vai aquela desinfecção na esteira. Um acrílico ainda separa o cliente do atendente. Mas e as mãos dos funcionários, como ficam? Ah, olha só isso. Aqui a atendente de caixa lava as mãos a cada uma hora. Eu estou fazendo minha parte, né? Usando máscara e higienizando a mão e limpando a bancada sempre, né? Já percebeu que não basta cuidar da segurança biológica apenas dos consumidores, mas dos colaboradores da empresa também. Assim aumenta o bloqueio contra a Covid-19. Nós tivemos que nos adequar não só aos decretos, as orientações da OMS, né? Mas também até fazer algumas extras para, igual você falou, dar uma segurança tanto ao nosso funcionário quanto ao nosso cliente. Ótimo, Isilda. A gente agradece todo esse cuidado. Mas e o consumidor? Será que ele faz a parte dele? Afinal de contas, a mudança de comportamento faz toda a diferença. Primeiro, eu já jogo todo o saquinho fora. E eu trago todo o meu recipiente. Eu não levo nada do mercado. Né, e já passo o álcool gel na minha mão, eu tenho álcool gel spray, passo na porta do carro e eu acredito que é a melhor forma. Nós temos algumas opções para fazer a higienização de frutas, verduras, de legumes. Lavei em água corrente, na torneira, na minha pia mesmo. Depois que eu lavo, eu preparo uma mistura com a medida caseira mesmo, de uma colher de sopa de hipoclorito de sódio para 1 litro de água. E vou deixar aqui por 15 minutos. Passou os 15 minutinhos, eu vou retirar e vou novamente fazer a higienização em água corrente. Toda dona de casa tem um jeitinho especial. Se não tiver o hipoclorito, como a Márcia está recomendando, o que será que é utilizado? Eu lavo a laranja, eu lavo todas as frutas, aí eu guardo na geladeira. Lava com o quê? Com sabão, com a bucha. Bucha e sabão. Frutas, normalmente, nem precisa a gente lavar com sabão e detergente, né? O importante é fazer essa primeira lavagem em água corrente. E é interessante a senhora fazer o uso do hipoclorito de sódio. Dizem que aumentou o consumo aí de bebida em casa. Se a gente leva, por exemplo, uma garrafa, qual que é o procedimento? Embalagens como vidro, latas, plásticos rígidos, a gente faz a mesma coisa. Eu faço a asepsia com álcool 70% ou eu tenho a opção de lavar com água e sabão em água corrente. Seguir um protocolo de biossegurança é de extrema importância para evitar a disseminação do novo coronavírus. Mas olha só, não adianta vir ao supermercado e cumprir todo esse rito de higienização dos alimentos se você vem às compras com a família toda. Tem muita gente trazendo as crianças e para elas é muito difícil evitar levar as mãos ao rosto. E aí aumenta a probabilidade de contrair a Covid-19. Hoje, a gente pede até muito a consciência das pessoas, é uma pessoa por família, né? É um integrante de pessoa vir fazer compra por família. Nós ainda nos deparamos em ter que barrar, porque vem a família toda, vem a criança. Criança não pode vir no supermercado nesse momento de pandemia. É uma segurança para o cliente, é uma segurança para os nossos funcionários. Fica a dica, não basta apenas biossegurança. A mudança de comportamento é um grande desafio, mas é dever de todos para manter a saúde em dia, livre da Covid-19.